Oi, gente, tudo bem com vocês? A gente tá aqui no shopping, eu comprar o presente de aniversário do Jarbas e eu vou vlogar tudinho pra vocês no aniversário dele amanhã, tá? Amanhã não. Domingo. Hoje é domingo, dia 10 de novembro, e hoje eu vou gravar um pouco do meu dia para vocês, tá? Eu vou juntar esse vídeo de hoje com o de domingo passado, que foi dia 3. Foi dia 3 ou dia 2? Eu coloco aqui. Eu vou juntar
fazer um vlog só, tá certo? Porque domingo passado foi a primeira etapa do Enem, hoje é a segunda etapa. E hoje, além de ser o Enem da nossa filha Amanda, ainda é aniversário do Jarbas, tá? Então, eu vou vlogar um pouquinho para vocês. E eu não gravei esses dias porque eu não estive muito bem, ainda não estou, não sei se vocês percebem. Eu acabei de acordar, são 5 para as 7 da manhã, porque eu vou fazer o lanchinho da Amanda levar. Que ela não leva salgadinho, essas coisas não. Aí, esses dias eu não gravei para vocês porque eu passei esses dias um pouco ruim. Eu estou com dor de dente, um dente meu quebrou e eu tô com dor de dente. E também a medicação que eu estou tomando para suspender a minha menstruação tá dando estape. Aí eu não tô bem esses dias, tá? Mas vida que segue, vamos seguir nossa vida assim, é um dia após o outro e assim a gente vai vivendo, né? E hoje eu vou tentar ao máximo gravar o que der para mim, para vocês. Espero que vocês ignorem um pouco a minha cara assim, meio abatida, mas é por conta dessas coisas. Eu tô me esforçando, tá? É a sexta.
Leia? Quem se emociona ao... Quem se emociona ao ouvir Eu Te Amo é porque nunca ouviu o Cuscuz da O Pronta. Java. Mostra a gambazada lá. Da gambazada, do trabalho. Da escola, eu ia dizer, do trabalho. Ele comigo, Três, dois, um. Mas você tem que descobrir é um enigma onde está o seu real presente, porque isso aqui é uma pegadinha. Aí você tem que descobrir onde está o seu real presente. Sair abrindo as coisas, eu só não abro o ovo porque não é nem nem o ovo ainda tá. Nem esse aqui, pelo amor que de Deus, está lacrado e é da feira da Nutella. Descubra o seu presente. Aqui dentro não tá. Ah, primeiro Pode deixa. ir Pera aí, primeiro deixa eu falar uma coisa. Olha pra cá. Esse presente, essa cesta bem bolada, e esse presente é dessa família buscar. Vê se aí dentro tem fubá. Acho que aí tá um ovo frito. É. Ela use o necessário, tá bom? Viu? Só o necessário. Esse foi violado. Esse foi violado aí. Use só o necessário. Tá pra carregar. Achou! Já tava bom pra ele. Ele já tá de olho no flocão maratado ali. Mostra! Mostra! Eita! Homem chique! Olha! Já viu? Que homem chique! Esse bichão no braço nem vai chamar atenção. Vira! Pensando que nós não. Que pouca merda, fico cheia, velho. Rasgou o bichinho. Cada não, vai. Aí você rasga o resto. É, abra. Já foi, né? Deixa eu dar. Você não tem um desse? Você não tem um Peru. Essa foi antiga. 2008. Peraí, aí, agora vai.